I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. Then you come to me on a summer breeze. Keep me warm in your love, let me softly lead. It's me you need to show. How deep is your love? Your love, how deep is your love? I really need to learn. Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think that I care for you, when you know down inside that I really do. And it's me you need to shout. How deep is your love? Your love, how deep is your love? I really need to learn. Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong. Boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. Gente, o Fluffy não tá afim hoje de levantar, não. Fluffy, lindo. O Fluffy geralmente tá cheio de energia, mas ontem, quem viu o vlog de ontem, gente, que eu fiquei tentando resolver o negócio da máquina de lavar. Então, eu e o Fluffy, a gente ficou acordado até tarde. E eu não consigo não acordar cedo. Sol está nascendo, são 6 e pouco da manhã. E Fluffy, gente, o Fluffy, ele dorme 9 da noite. Sério, gente, da 9 da noite o Fluffy tá apagado, tá desmaiado. Aí ontem ele ficou vendo que eu tava acordada até tarde. E ficou acordado até tarde, andando pro lado e pro outro. Aí hoje, pra acordar, gente, alguém tá morrendo de preguiça. E não sou eu, é o Fluffy. Então agora... Agora que você tá ficando cheio de energia, né, gordinho? Aí é isso, gente. Mas é isso, tudo isso pra falar aqui. Bora pra mais um vídeo. Gordinho tá muito independente, gente. Não precisa mais de coleira pra passear. E ó, choveu ontem à noite. Então tá, não sei se dá pra perceber, mas a grama tá molhada. Mas tá fazendo um nascer do sol lindo. Fluffy, não, não. Eu sei o que você tá pensando. Vocês piscaram, gente. E o café da manhã mais fácil da vida tá pronto. 2 pães com queijo e presunto. Fiz meu pré-treino, que hoje eu preciso de toda a energia do mundo. E é isso, partiu tomar café. Gente, eu subindo aqui, ó, o vídeo de hoje. E Fluffy desmaiado. Mas pelo menos tá fazendo companhia pra mamãe, né? Lindo, gordinho. Mas é isso, gente, tenho que sempre de manhã dar uma trabalhada, editar vídeo, subir vídeo pra vocês, aí eu fico a primeira hora aqui respondendo comentário. Aí, tipo, o vídeo tá subindo lá, aí eu tô aqui no Fluffy. O Fluffy... Mãe, cala a boca, que eu tô tentando dormir. Gordinho, folgado. É, enquanto, quando o vídeo tá subindo, eu fico jogada aqui no sofá. Olha a situação de quando eu estou subindo vídeo pra vocês nos finais de semana. Mas é, eu fico fazendo capa, fazendo título, ajeitando os paranauê que tem que fazer antes de liberar o vídeo pra vocês. E sempre isso demora umas 2 a 3 horas da minha manhã. Então é o que eu faço depois que eu tomo café, gente. Eu começo a trabalhar, então assim, eu nunca tenho um dia de folga. Primeiro porque eu tô sempre gravando. E se eu não tô gravando, eu tô editando, subindo pra vocês. Então, quem acha que trabalhar com internet é fácil, gente, não é. Vocês sabem que eu posto vídeo no canal todos os dias. Então, eu não tenho um dia de folga. Mas eu, tipo assim, eu amo o que eu faço, sabe? Eu não me sinto obrigada a fazer. Eu amo entregar conteúdo pra vocês. Eu amo conversar com vocês. Vocês me dão ideias. Vocês me ajudam diariamente aqui na minha vida. Então, eu nunca me sinto sozinha, porque eu tenho um monte de gente que me acompanha. Eu adoro isso. Mas não deixa de dar, de assim, de tomar tempo, sabe? Toma bastante do meu tempo pra gravar, pra produzir conteúdo pra vocês, pra editar. Mas assim, eu amo. Não tô reclamando, eu tô falando que eu tô só pra falar que eu estou jogada aqui, que eu tive que... Eu sempre, antes de eu começar a fazer as atividades do dia, no meu final de semana, eu tenho que editar o vídeo pra vocês.
sumi, né? Que eu tava editando vídeo, postando vídeo, respondendo vocês. Aí fui tomar banho, botei uma roupa agora, gente, de calça, de uma blusinha que eu vou começar a organizar. Foi isso que eu falei mesmo, produção? Mas eu vou começar a organizar a casa. É, eu já, quando eu tava esperando o vídeo subir, né, porque faz o download aí, eu não posso mexer nada no meu celular, eu tava botando roupa pra lavar, então tem roupa na secadora, já, na verdade, assim, já tem roupa aqui, ó, que inclusive, gente, o Fluff até tava deitado em cima das roupas limpas, não vou nem brigar com ele, porque ele é tão fofinho. Aí, outra coisa, é, tem roupa na secadora, então eu tenho que tirar toalha. Boa tarde, toalha, gente. Pelo menos já estão secas, tem até pano de prato. Botei tudo que era branco pra lavar de uma só vez. Então... Oi, Fluff. Que bom, Fluff. Nem vai dar pra ver, gente, porque... Ai, meu Deus, tá tudo... A luz tá desligada, gente. Eu indo agora que eu tô... É, agora que eu vou fazer serviço de casa, que eu tava fazendo serviço do YouTube. E é isso, gente. Partiu botar esses chopes no banheiro, naquele cantinho lá. De toalha. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass, bass. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom boom that all the boys chase. All the right junk in all the right places. I see the magazines working at Photoshop. You know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me to worry about your size. She says boys like a little more booty to hold tonight. Booty, booty. No, I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into. Pronto, gente, consegui dar uma ajeitada no meu quarto. O banheiro, consegui botar as toalhas que eu lavei. Aqui agora eu guardo minhas secador, chapinha. Organizei umas coisinhas aqui que eu sempre preciso no banheiro quando eu vou me arrumar. E dei uma ajeitada no banheiro, gente. O banheiro tá limpo e organizado. Graças a Deus, já dá uma sensação de paz. You got a fast car. I want a ticket to anywhere. Maybe we can make a deal. Maybe together we could get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. But me and myself, I got nothing to prove. You got a fast car. I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. Finally see what it means to be living. Senhor amado do céu. Vocês viram o tanto de roupa que eu dobrei hoje? Vocês viram? Gente, o gordinho tá dormindo debaixo da cama. Mas vamos ver o quanto ele está dormindo. Porque eu comecei a falar aqui no celular. Então, não sei se ele vai aparecer, mas ele está desmaiado. Eu estava procurando ele pela casa. Eu falei, será que o gordinho está no quintal? E eu não sei. Aí eu, vou testar debaixo da cama. E o gordinho está dormindo debaixo da cama. Gente, eu... Minha alergia está atacada hoje. Mas, é assim... E hoje é a poeira. Eu sei quando é a poeira, gente. Parece que é diferente. Não sei vocês, mas os sintomas são diferentes de irritação. E hoje é a poeira. Eu tenho mexido com muita poeira. E eu botei umas roupas pra lavar, que foi... Tava na mudança, então tava cheia de poeira. E aí, eu, gente, lavei tudo, lavei todas as roupas, todas. Não tem... Ah, tem a roupa que eu tô usando que tá suja, né? Porque é dona de casa, não fica sem nada pra fazer, né? Quando eu tirar isso daqui pra... Já vai ter uma roupa suja, mas eu lavei todas as roupas que estavam sujas, dobrei todas as roupas, botei tudo no lugar. Inclusive, eu até tirei todas as minhas calças que ficavam nesse closet, botei no closet do banheiro. Eu não sei porque, eu achei melhor tá no meu closet as calças jeans e roupas de academia. E no, pra, nesse closet daqui tem todo o restante. E agora, gente, eu tenho que ajeitar alguma coisa pra comer de almoço, gente. Eu ainda não almocei. E é isso, gordinho! Gordinho tá apagado, gente. Eu vou mostrar pra vocês onde ele tá em tempo real. Ai, meu Deus, meu tripé caindo. Aqui no chão, gordinho. Gente, o gordinho tá dormindo aqui nesse cantinho. Vou virar a câmera, pera. Gordinho. Gordinho, cadê tu? Vem pra cá. Vem brincar comigo, vê. Tô com saudade de tu. Para de dormir. Parece ser preguiçoso, vem. Gordinho, vem dizer oi.
A galera só me assiste pra te ver e tu tá escondido. Vem pra cá, vem. Vem, gordinho. Lindo. Oh, que preguiça. Resolvi botar, gente, todas as minhas calças aqui no closet do banheiro. Como... eu não sei, eu não tava achando que tava legal as calças misturadas com a blusa. Essa calça aqui é toda rasgada e tá toda zoada. Eu achei melhor as calças ficarem nesse closet, até porque eu não tava usando esse closet. Então achei uma função pra ele. As calças estão tudo vindo pra cá. Botei igual a minha cara, já dizia minha mãe. Mas vocês entenderam, as calças estão aqui. Oi, gente, vocês vão vendo os vídeos e vão fazendo perguntas, né? É... Fluffy, não pega isso daqui não, tá... Meu Deus do céu, tá morto de sujo isso daqui. Oh, não. Não, não, não. Aí, sim, aqui choveu, né? Aí acumulou água, acumulou... Olha como ficou, gente. Às vezes o Fluffy fica aqui pegando o sol da tarde, mas choveu. E olha a situação disso daqui, gente, vou ter que lavar. Aí junta esses negócios que eu não sei de onde vem, gente. Mas junta isso daqui, ó. No chão, sabe? Aí eu vou varrer. E muita gente fica perguntando se aonde eu tenho a churrasqueira é a frente de casa. Não, gente, a frente de casa é essa. Inclusive, é, as minhas plantinhas, aquelas que ficavam dentro de casa, estão aqui nessa parte e já tem planta. E essa daqui era uma que ficava dentro de casa. Eu até tenho que comprar um negócio bonitinho pra ela, mas, gente, ela tá abrindo. Ela tava bem fechadinha lá na outra casa, mas ela tá abrindo, tá ficando a coisa mais linda aqui na frente de casa. Aí, é isso, eu vou dar uma limpada aqui enquanto o Fluffy fica brincando no quintal. E é isso, gente. If I'm ever gonna fall in love, now it's gonna be you. It's you, it's always you. Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart, don't tear me apart. I know how it starts, trust me, I've been broken before. Don't break me again, I am delicate. Please don't break my heart, trust me, I've been broken before. I've been broken, yeah. I know how it feels to be open and then find out your love isn't real. I'm still... Ó, gente, só varrer, gente, essa área aqui, ó, já deu outra diferença. Tive que varrer essa parte aqui, bem na entradinha. Não é carpete, que é justamente para as pessoas tirarem sapato. Inclusive, eu deixo minha botinha quando tá chovendo aqui para usar. Mas agora que a casa tá limpa, é, faz uma diferença que só a entrada da casa. Gente, o almoço não vai ser nada de especial. Tô no telefone com a minha mãe. Oi, mãe, diz oi para os meus inscritos. Cadê tu? Oi. Lindo, tá? Esse barulho aqui, gente. Que... Jesus abençoe todos os peitos e continue acompanhando minhas filhas, tá? Obrigada por tudo. Linda. Aí eu tô fazendo uma carninha aqui, gente. Eu botei 8 minutos na air fryer. Aí eu tenho arroz pronto, tá até aqui, ó. Tenho arroz pronto, só vou esquentar. E vou fazer vegetais também, que eu... Quando faltar 3 minutos aqui na air fryer, eu ponho os vegetais. Ah, sim, de hoje, gente, tá top, ó. Carninha ficou pronta, vegetais tá pronto. É, botei um arroz, esquentei o arroz, botei um molhinho ranch. Tá rolando um suquinho, gente, que esse daqui é meu suco favorito. E é isso, gente, partiu almoçar. Gente, tentando descansar depois do almoço. Mas tem alguém que não quer que eu descanse. Deita, Fluffy, vamos ficar de conchinha. Fluffy! Fluffy! O que você tá olhando, vizinho fofoqueiro? O vizinho, ele fica, a gente, vendo a movimentação da rua toda. E hoje é domingo. Então, alguns vizinhos, eles só vêm aqui durante... Meu Deus, a Netflix tá até alta. Mas tem uns vizinhos que eles só vêm aqui no final de semana. Então, tá movimentada a rua. Tem um cachorro pra ali, aí o Fluffy fica doido. Mas, gente, eu tô descansando, né? Tenho que descansar um pouquinho depois do almoço. Aí eu tô vendo pela terceira vez... Man with a Plane. Eu acho que não tem na Netflix do Brasil, por isso que eu nem ponho o nome, gente. Mas é isso. Descansar um pouco, eu também sou filha de Deus. Gente, sumi que eu descansei um pouco com o Fluffy. Aos domingos eu gosto de hidratar meu cabelo, cuidar um pouquinho de mim. Eu gosto também de passar, uma, tipo, ter um banho demorado aqui. Eu gosto de ficar com água quentinha no corpo. E, gente, ó como tá a situação. Eu fui mordida, né, por mosquito. Ó como tá a situação. Eu tô toda... marcada. Aí, já eu vou comprar medicação, porque eu comprei o spray anti-mosquito me ama. Eu fazia... Na época que eu fazia faculdade de engenharia ambiental,
Todo mundo me avacalhava. Lorena, como que tu vai ser engenheira ambiental, que tu atrai todos os mosquitos possíveis? E mesmo passando, gente, um monte de repelente, eles ainda assim arrumam um jeito. Eu ia para as aulas práticas de manga comprida, repelente, tudo possível, e eles arranjavam um jeito de me ferrar. E, gente, tá assim, tipo, aqui no meu braço, tá no meu pé, que, gente, eu não sei como, tipo, eu tava de sandália, não sei como, sapato fechado, e mesmo assim eu tô toda mordida. E aí o que eu vou fazer, gente? Como eu tô me cuidando um pouquinho também, cuidei da casa e eu quero me cuidar um pouco. Gente, olha isso. Fluffy! Gente, o Fluffy tava dando a louca em cima da cama, a cama tá toda bagunçada, pode um negócio desse? Fluffy? Ele tá se fazendo de desentendido, mas ele tá dando a doida nele. Esse daí é esperto, ele sabe quando eu tô filmando ele. Mas... não tem jeito, gente. Mas é isso. Ah, tudo isso pra falar, tudo isso pra falar aqui. Eu vou passar essa máscara aqui, que é de ouro, 24 quilates. É, e aquelas que, tipo, seca no rosto e depois você só tira. É muito fácil passar e tirar, então é por isso que eu vou passar ela, gente. E eu tô doida pra ir na lojinha comprar o negocinho pra eu passar, né? Que tem um negócio que você passa pra prever mosquito, e quando o mosquito te ferra e tal, você passa também. Então eu vou comprar isso. Used to call me on the cell phone, late night when you need my love. Call me on the cell phone. Pronto, gente, acabei de passar, dá até o cheirinho, ainda mais aqui que tá fechado. É, começa a dar vontade de querer espirrar, ainda tô com cheio de alergia. Mas acabei de passar, então tá bem molinho. Daqui a pouco, daqui a máscara, acho que pede pra você ficar com, eu nem lembro, 20 minutos. Ou até secar completamente. Então, hoje tá meio friozinho hoje. Ah, muita gente fala, Lorena, acho que o Fluffy vai pro closet por causa que ele tem bastante pelo e ele tá com calor. Gente, tá sempre bem friozinho na casa, então eu não creio que o Fluffy esteja com calor. Mas eu já percebi que o Fluffy gosta de locais bem escuros. Então, quando ele acha um cantinho bem escuro, ele se esconde, ele fica quietinho, sabe? Então, não é onde tá frio, é onde tá escuro. Pelo menos, gente, o gordinho não tá com medo de mim. Ele tá tentando sentir esse cheiro, que eu acho que ele não gostou muito, não. Mas não tem um cheiro ruim. Eu tava botando roupinha de ficar em casa, gente. Mas, ó, meu óculos embaçando todo. Eu acho que tem até máscara aqui, mas tentei botar o óculos que eu tava respondendo vocês, gente. É, sempre fazendo alguma coisa, não consigo ficar parada. E vocês acreditam, gente, que eu tenho que comprar pente? Eu tenho penteado meu cabelo com aquela escova da Revlon que eu... Fluffy! Não, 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 não. What are you doing? Sim, eu tenho penteado meu cabelo com a escova da Revlon, gente. Simplesmente que eu não sei cadê meus pentes. Não sei, perdi na mudança, mas, gente... Ai, gente, eu faço tanta coisa todos os dias e eu não consigo... Não, sempre tem alguma coisa pra fazer, gente. Como é que... Ontem eu lavei todas as louças. Como é que eu consegui acumular isso daqui? Do nada. Simplesmente do nada. Eu tenho um monte de louça pra lavar. Deixa eu até conversar com vocês, que ontem vocês acompanharam o meu estresse de tentar encontrar um local provisório pra geladeira e tal. Então, nesse intervalo que eu sumi, veio uma pessoa que olha as instalações e um dos quartos eu vou fazer uma lavanderia. Então, toda a fiação que tem da máquina de lavar, que é aqui naquele cantinho que eu mostrei pra vocês no vlog de ontem, eu vou botar num quarto, só que ele vai ficar numa forma assim que... Primeiro ele vai mover pra lá e eu vou mandar fazer um balcão por cima da máquina de lavar e da máquina de secar. Então, vai ser tipo um negócio que por cima eu posso dobrar roupa. Só que vai ser em um dos quartos de hóspedes, então vai ter... Tipo, vai ser todo escondidinho, porque eu vou querer, mesmo assim, mesmo tendo uma lavanderiazinha lá, eu vou querer botar uma cama, algumas coisinhas, pra caso alguém... Que eu não recebo tanta gente assim, gente. Então, eu tenho dois quartos de hóspedes. E um dele vai ser, tipo, quarto de hóspedes, slash, um quartinho pra lavar roupa. Porque eu preciso de mais espaço pra onde tem. Até porque eu também não gosto de estar aqui na cozinha vlogando pra vocês. E uma máquina de lavar e a máquina de secar rodando, né? Faz barulho e atrapalha a gravação. Vocês não ouvem nada porque fica barulho.
Mas é isso, gente, é que eu tô falando. Que eu confesso que eu tô, gente, enrolando pra lavar essas louças. Eu dobrei tanta roupa, eu me superei hoje na quantidade de roupa que eu dobrei, gente. Eu não sou de dobrar roupa, senão eu tô faladeira, porque eu tô enrolando. Mas é isso, gente, deixa eu parar de enrolar e lavar essa louça. Touching you slowly, love how you hold me. I was a player, that was the old me. I sent a prayer for something holy. Got naked and show me, girl, summer's been lonely, yeah. At first, I was hesitant, spooky, like a skeleton. You, 20, but intelligent. Now all them other bitches so irrelevant, oh yeah. 10 lines and some memories, ooh. Guess someone's got the best of me, ooh. Chef with the recipe, yeah. With you is a better me. I guess what I'm saying is I fucking love you, I do. I guess what I'm saying is I fucking love you, oh yeah. Love you through the better days, love you through the rainy ones. Champion, you're number one, yeah, that's true. I guess what I'm saying is I fucking love you, oh yeah. Oh yes I do, chillin' top floor with a penthouse view. But that don't mean a thing unless I'm next to you. Cause money just money, let's spend it on you. Next to me. Gente, lavei as louças, consegui enfim vencer as louças. Ainda nem pintei meu cabelo, gente. Eu liguei a câmera pra falar pra vocês que meu óculos tá grudado. Grudou, a massa secou e simplesmente eu tô igual aquelas velhinhas. Fluffy tá aqui, lindo. Fluffy! Gordinho. Pula aqui. Fluffy, caminha, gordinho. Tô socializando, gente, vendo o pôr do sol com o Fluffy. E é isso. Um dia mais tranquilo, só cuidando da minha casinha. É, consegui relaxar um pouco, apesar que ontem, por causa daquele negócio, eu não consegui dormir direito, sabe? Gente, minha cabeça não parou ontem à noite, tentando ver a melhor solução pra a máquina de lavar e a máquina de secar. Eu até ia brincar com o Fofo lá no quintal, mas vocês conseguem ver que tem uma mulher bem ali? Cadê a mulher? Ali, ó. Ela tá passeando com dois cachorros, então... Eu não sei como são os cachorros dela, então eu não vou. O Fluffy tá todo animado aqui, ó. Pra... Cadê o Fluffy? O Fluffy tá bem aqui. Animado pra querer brincar na rua, né? Mas eu fico com medo de... Porque tecnicamente aqui nos Estados Unidos, se você vai passear com o seu cachorro, é lei. Você tem que passear com o seu cachorro na coleira, sabe? E eu tô desapegando o Fluffy a usar coleira pra gente passear aqui, brincar aqui. Eu quero sentir que ele... Sabe, não, eu confio nele e ele confia, eu tô criando essa confiança nele, eu confio nele, ele confia em mim, dele querer voltar pra mim, dele querer estar comigo, então eu vou esperar ela parar de brincar com o cachorro dela pra eu brincar com o meu. Essa Golden Hour, gente, outra coisa, a louca, eu tô aqui no sol e eu nem sei se eu poderia estar com essa máscara aqui no sol, gente, quem entende aí de máscara, eu poderia. Tá tão gostoso, gente, o final de tarde, tão gostoso que eu não quero entrar. Mesmo tanto com... A máscara já tá seca. Não, não secou totalmente, não. Mas tá quase seca. Ai, gente. Ai. É hora de tirar. Eu acho que já... Eu acho que já tá bom. Com... Tipo, fica muito apertada a cara, sabe? Vai agoniando com o tempo. Eu nem esperei, assim, sei lá, secar tanto. Ainda sinto que tem algumas partes úmidas. Geralmente é fácil de te tirar... Sei lá, acho que, meu Deus, apertou demais. Sabe quando parece que tá esticando demais a pele? Eu acho que eu preciso das duas mãos. Geralmente eu não preciso das duas mãos, mas... Mas tá muito pregado hoje, gente, sério. Tá muito. Gente, uma dica quando tá, assim, bem pregada essas máscaras é só você fazer careta, sabe? Eu não ia fazer aqui pra vocês. Mas você faz careta e dá uma soltada. Aí fica fácil de tirar. Tipo assim, você faz expressões... Não é careta, expressões faciais. Que daí dá uma desgrudada. Aí fica super fácil de tirar. Dependendo da forma e da quantidade que você passou, é fácil. Almocinho já, gente. Ah, louco. O sol se pondo aqui. Mas a jantinha de hoje, gente. Hoje é domingo. Hoje pode. Tadinho. Olha a minha unha, gente. Como tá a situação. Tá crescendo. Essa daqui saiu, o negocinho do canto. Então, eu tô esperando essa daqui crescer. Aí, eu nem preciso mais botar aquele negócio, aquela proteção. Mas eu vou botar porque tá feio. Parece que eu perdi o dedo, sabe? Porque as outras são enormes. Aí, parece que eu perdi parte do dedo. Mas é que... Vocês sabem o que aconteceu com essa unha, né? Gente, aqui tem a melhor coisa da vida. Que é esse Fluffy. Você não pode comer gordice. Ó. Ai, meu Deus, pera. Gente, esse é o melhor...
lava cake da vida. Até botar aqui no sol que fica mais lindo e gostoso. Pera, meu Deus, tá muito sol. Tá vendo? Agora dá pra ver, ó. Gente, sério, é muito bom esse lava cake. Aí, olha o que temos aqui. Ok, tá bom pra vocês? Tá bom? Tá bom? Pizza. Essa acho que é a Supreme, que vem vegetais e pepperoni. Aí tem... Pera, ai, deixa eu conseguir... Ai, pera, deixa eu conseguir mostrar esse daqui pra vocês. Gente, esse sol, tá, coisa... tá muito lindo. Tem essa daqui, gente. Olha que pizza delícia pra comer. Ó, pizza, doguinho, cadê doguinho? Doguinho e fim de tarde, tá bom pra vocês? Olha como é o lava cake que eu falei pra vocês, gente, sério. É muito gostoso. Tentação. Fluffy, não. Chocolate você não pode comer. Lindo. Ó, gente, esse é o remedinho que eu comprei pra botar na minha pele, nas minhas alergias, que é pra mordida de inseto, essas coisinhas. Vem com... é um creme que vem com aloe. Como é o nome disso? Aquela plantinha babosa. Então, é muito bom pra pele. Gente, eu como pizza e o gordinho que fica com preguiça. Gente, ele fica deitado assim, ó. Igual um bebê. Disso não, um bebê todinho, gente. Olha a carinha dele de sono. O gordinho tá sempre com sono, gente. Ele é um bom companheiro de soneca. Olha a cara dele querendo dormir. Gente, eu solto ele e ele fica deitado. Não tô forçando ele. Ele é preguiçoso. Ai, gente, tá bom por hoje. Acabei de jantar. Fluffy, come here. Gordinho tá aqui, gente. Vou assistir Netflix aqui no quarto, porque eu já estou encerrando as atividades de hoje. E é isso, gente. Eu estou pronta já pra... já estou literalmente pronta, gente. Eu já estou de meia em tudo. E eu vou deitar agora. Vou assistir Netflix. São 8 horas. E eu tô encerrando as atividades por hoje. Cansei, tá bom. E amanhã volta tudo de novo, né, gente? Amanhã é segunda-feira. Já viu. E é isso. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau. So call me a pessimist, but I don't believe in it.